Meus amigos, minhas amigas, estamos encerrando esse ano, um ano de lutas, de enfrentamentos, um ano de conquista, e eu estou aqui para agradecer ao povo napolitano por todo o apoio, pelo carinho que me deram em momentos difíceis da minha vida, e que o conforto de vocês e a amizade de vocês me fez passar forte e firme rumo a um 2016 muito mais alegre, junto com vocês, junto com toda essa comunidade napolitana que a cada dia eu amo mais. Feliz Natal, feliz Ano Novo.